Tiago, como é que foi entrares na segunda parte, marcares o golo e acabaste por ser lesionado? É um sentimento estranho, porque quando entrei queria ajudar a equipa, consegui fazê-lo, mas depois saí lesionado, que era algo que eu não queria. Queria continuar a ajudar a equipa, sentíamos que podíamos ainda chegar à vitória mesmo com menos um, que era um jogo que estava ao nosso alcance. Mas paciência, pronto, empatámos, é um ponto, temos que agora, vamos sábado, atacar os 3 pontos. Só assim é que podemos pensar jogo a jogo e tudo irá correr bem. E achas que foi um resultado justo, o 2 igual para o Tondela? Não, penso que em termos de jogo jogado, tivemos sempre mais próximos do gol. Tivemos mais oportunidades, não fomos felizes na finalização. Eles pouco fizeram golo aos 4 minutos quando nada o previa. Fizeram um golo algo duvidoso na segunda parte do 2-1, quando tínhamos sofrido a expulsão do Buba. Mas penso que demonstramos a união de grupo, reagimos, conseguimos chegar ao empate e, como disse anteriormente, poderíamos ter ganho. Palmeira, queria que me fizesse uma abordagem ao jogo e se achaste que foi um resultado justo. Não, o resultado acaba por não ser justo, derivado aos factos que houve no jogo. Ficamos condicionados a 10 unidades logo nos primeiros minutos da segunda parte. Mesmo assim reagimos, tivemos a oportunidade de fazer o 3-2 várias vezes. A bola não chegou a entrar, mas também as pessoas têm que compreender, porque numa semana muita gente tem 300 minutos nas pernas, que é o jogo da Taça, o Porto e o Benfica. Quer queiramos, quer não, o Porto e o Benfica são equipas muito fortes e acho que a nossa equipa tem correspondido bem, e se continuarmos a manter esta atitude, vamos dar muita alegria a estes adeptos.